passeava no jardim com as crianças. O céu era verde sobre o gramado. A água era dourada sobre as pontes. Outros elementos eram azuis, rosas, alaranjados. O guarda civil sorria, passavam bicicletas. A menina pisou a relva para pegar um pássaro. O mundo inteiro, a Alemanha, a China, tudo era tranquilo em redor de Clara. As crianças olhavam para o céu, não era proibido. A boca, o nariz, os olhos estavam abertos, não havia perigo. Os perigos que Clara temia eram a gripe, o calor, os insetos. Clara tinha medo de perder o bonde das 11, esperava as cargas que custavam a chegar. Nem sempre podia usar vestido, mas passeava no jardim pela manhã. Havia jardins, havia manhãs naquele tempo. No poema, Carlos Drummond usa a técnica de oposição. Todos os fatos expostos têm a finalidade de levar o leitor ao último verso. Quando Drummond cita as coisas muito comuns naquela época, na verdade ele só mostra que não se pode fazer isso nos dias de hoje. Percebe-se que o poema não fala sobre Clara, e sim sobre o ambiente, sobre o jardim, sobre o mundo ao redor dela. O poema faz uma crítica ao momento em que foi publicado ou que foi escrito. E o autor usa indiretas e muita ironia para reforçar a crítica, deixando assim que o leitor interprete o conteúdo. Neste terraço medicamente confortável, bebemos cerveja e olhamos o mar. Sabemos que nada nos acontecerá. O edifício é sólido e o mundo também. Sabemos que cada edifício abriga 1000 corpos labutando em 1000 compartimentos iguais. Às vezes, alguns se inserem fatigados no elevador e vêm aqui em cima respirar a brisa do oceano. É um privilégio dos edifícios. O mundo é mesmo cimento armado. Certamente, se houvesse um cruzador louco fundeado na baía de frente da cidade, a vida seria incerta, improvável. Mas nas águas tranquilas, só há marinheiros fiéis. Como a esquadra é cordial, podemos beber honradamente nossa cerveja. Nesse poema, Privilégio do Mar, Drummond retrata e implicitamente critica a ilusão de segurança da vida tranquila e alienada da burguesia. Drummond ironiza sobre a segurança do mundo. O poeta cria uma situação em que um grupo bebe cerveja no terraço do edifício, enquanto todos olham para o mar. No poema ele diz: o edifício é sólido, o mundo também. O mundo é mesmo de cimento armado. Podemos beber honradamente cerveja. Portanto, o Privilégio do Mar é uma crítica à alienação burguesa. O poeta inclui-se entre os alienados, que, se não atingidos, não se mobilizam e desfrutam de certa tranquilidade, privilegiados em suas moradias.